Então, a gente fez uma votação no Instagram e hoje vocês escolheram sons de boca. Pra quem não me segue, tem que seguir pra participar, tá bom? Então, a gente vai fazer um som de boca, como vocês pediram, bem perto do microfone. Espero que todos vocês, até mesmo quem não votaram, possam curtir bastante esse vídeo que eu vou fazer com muito carinho. Carinho pra você poder ficar relax, tá bom? De sons de boca aqui do ASMR, tá bom? Eu sempre assisto os vídeos dela, então vamos lá curtir também. Vou deixar o link aqui. Deixa eu ver um negócio aqui. Esse aqui parece a sua orelhinha, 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 orelhinha. Deixa eu ver se você escuta do outro lado. Sei, talvez tenha ficado.
seguinte, vamos deixar comentário, tá? Os meus vídeos estão pegando poucos comentários, não sei que, porque, tipo, vocês não estão gostando, por isso que não estão reagindo, tá? É, pô, isso é que faz ganhar visualização, engajamento aqui no YouTube, like e comentário, tá? Se vocês puder, só se vocês tiver gostado mesmo, deixa aí o seu aí, tá bom? E toda vez que alguém curtir o seu comentário, você voltar aqui, eu vou agradecer, hein? Vamos fazer o seguinte, então, vamos fazer aquela corrente pra ajudar o nosso canal a crescer. Toda vez que alguém curte o seu comentário, você volta aqui, tá bom? Pode ser? Pode ser. Beleza, tamo junto. Só se você quiser ver a SMA também, né? Que eu não te faça nada também não, irmão.